Olá, você amigo internauta da Criativa Online, boa tarde. Nós estamos de volta aqui em mais uma entrevista na redação da Criativa. Bater um papo com o pastor Leonardo Bittencourt para falar da realização da live solidária que aconteceu há pouco mais de 15 dias, a live da banda Romanos 5, né? Prestar contas e, claro, deixar à disposição, fazer agradecimentos também, que é fundamental. Após todo o apoio que nós recebemos, tanto a gente da transmissão quanto da produção da live, né, pastor? Seja bem-vindo mais uma vez. Boa tarde. Boa tarde, Nildo. Muito obrigado aos nossos amigos internautas que estão nos acompanhando. Quero já, em primeiro lugar, Nildo, agradecer a Deus pelas bênçãos dele recebida, pela graça, né, dele que nos foi dada. E iniciando aqui o nosso agradecimento a vocês aqui da Criativa Online, que deu toda a cobertura ao nosso evento, à nossa live que aconteceu no dia 20, que foi bênção de Deus. Assim como eu vim aqui, Nildo, para fazer a divulgação do evento, eu estou aqui hoje também para agradecer os nossos amigos, agradecer à comunidade de São Miguel das Matas, agradecer à nossa região do Vale, né? Agradecer às pessoas que foi realmente solidário, né? Como é a nossa live, que foi uma live solidária em prol do Centro de Recuperação, o Bom Samaritano, em Camaçari. E eu vim aqui hoje, Nildo, com o quilo, né? Mostrar aqui para as pessoas, né? O quilo que foi doado, né? Pelos nossos amigos, por todos que estavam na audiência da nossa live. E dizer para vocês que nós vamos estar indo no dia 11, se Deus permitir, no dia 11 agora, né, de domingo, agora 8, lá para Camaçari, e nós queremos levar 200 quilos de alimento. Nós conseguimos, Nilda, arrecadar 105 quilos, mais ou menos 105 quilos. E nós queremos levar 200 quilos, certo? E também queremos levar um valor em oferta para doar para o centro. Então, os nossos amigos, você que está nos assistindo agora, que ainda não contribuiu e que tem desejo de ajudar o Centro de Recuperação, pode nos procurar. Ainda vale, ainda está valendo. É até o dia 11, onde nós vamos levar ali para Camaçari, certo? E agradecer a Nós vamos estar todos que aqui. tem ajudado, tem contribuído, tem abraçado a causa. Agradecer a banda Romanos 5, cada componente que se empenhou, que com a gente tocou, que com a gente louvou a Deus, que com a gente contribuiu, que emprestou seus talentos, né, para ajudar o centro. Está aí a conta. Agradecer aqui ao nosso amigo cinegrafista Iago Lázaro, muito bem, muito profissional. E está aí a conta. Essa conta é do centro de recuperação, né? Quem quiser contribuir também diretamente pode contribuir ou nos procurar pessoalmente, não tem problema. Só repetindo aqui, já está a imagem aí da conta, né, que a Água já colocou na tela. Banco Itaú, né, agência 3217, conta corrente 40646440, CNPJ está aí também, para confirmação da conta que pertence ao centro. Pastor, depois da live, o que falar da satisfação de estar realizando esse evento de comemoração também do própria banda Romanos 5, né? São 9 anos da banda. O que dizer depois dessa live? Graças a Deus, Nildo, a gente ficou muito feliz, muito alegre pelas pessoas que nos assistiram, que nos parabenizaram, as pessoas que realmente viram que cada componente do grupo são talentosos, não é? E muitas pessoas agradeceram a Deus e nos procuraram dizendo também que iria contribuir depois do evento, depois da live. Alguém me procurou no privado, alguém me procurou na minha casa, trouxe seu quilo,
trouxe uma oferta especial também. Isso tudo aconteceu, certo? Alguém também de São Paulo, Nildo, fez o depósito direto, mandaram o comprovante para mim. Então, a gente só tem a agradecer em saber que nós estamos ajudando uma casa que recupera vidas, que é mantida pela Assembleia de Deus ali de Salvador, onde meu irmão congrega, e que não tem vínculo nenhum com prefeitura, com política, é mantido 100% pela igreja. Vocês poderão dar uma olhadinha também no Facebook ou em algum YouTube, o Bom Samaritano, certo? Pode ver lá o trabalho, um trabalho muito especial. Às quarta-feira, o pastor, ele vai para as ruas, evangeliza os mendigos, leva os mendigos para a igreja, dá banho, dá um bom café. Então, um trabalho social, Nildo, que a igreja pratica, que a igreja faz. Isso é evangelismo. Isso, na verdade, é um evangelismo, né? Também é um trabalho diferenciado, Nildo, não é todos. Precisa ter um dom de Deus, uma chamada de Deus, um talento para se envolver com esse tipo de trabalho. Pois é, nós percebemos lá ao vivo, pastor, que muitas pessoas estavam elogiando o trabalho da banda. Antes de falar da banda, quem quiser contribuir nesse momento, ainda falando do centro de recuperação, né? Depois a gente fala, volta a falar da banda, mas quem quiser contribuir com doações em dinheiro, já está o número da conta aí. Mas quem quiser contribuir com alimento não perecível. Em São Miguel das Matas, procura o pastor. Qual local pode procurar? Pode me procurar, Nildo, pode, por exemplo, Jeremias, né? Ali no nosso irmão Jeremias, comercial Queiroz, é bem estratégico ali. Pode deixar ali com ele, não tem problema, que a gente pode pegar a qualquer hora e tá fazendo valer, a gente agradece muito. Muito bem. Voltando agora a falar da banda, né? A gente percebeu na live que muitas pessoas estavam elogiando o trabalho que a banda traz ao longo desses anos, né? A qualidade musical, né? Muita gente gostando porque é um som diferenciado, é um reggae, mas um reggae gospel, né? Muitas pessoas gostaram tanto da qualidade musical quanto das letras também. Importante esse trabalho que vocês fazem ao longo dos 9 anos, pastor. Nildo, é um trabalho de dureza, na verdade, né? Produzir uma música, né? Produzir uma música não é da noite por dia. Você fazer uma música, existe a parte poética, existe, no caso nosso, também a parte espiritual, e produzir uma música para chegar àquele ponto, não só Romano 5, como qualquer outro grupo musical. A gente sabe que esse grupo, esse cantor, essa banda ralou muito, eu digo isso. Eu sempre falo isso, né? Porque copiar não é tão difícil, né? Mas gravar um CD com 10 músicas própria não é fácil. Mas graças a Deus que Deus nos deu essa graça para que todos os nossos componentes viessem ter esse talento, né? E aí a gente conseguiu, graças a Deus, os nossos amigos, os internautas, os nossos irmãos, as pessoas ouvem as nossas músicas e, graças a Deus, gosta, e são música que tem letras mesmo, realmente, né? E a gente fica muito agradecido. Pois é, a banda Romanos 5 gravou esse último CD em 2017. Vocês estão pensando em gravar um novo CD? Como é que está o trabalho aí daqui para frente? Em meio a essa pandemia, né, depois dessa live, já estão pensando em algo novo daqui para frente, pastor? Nildo, já nosso irmão Marcelo, o cantor, e alguns componentes já começaram a falar, né, de uma novidade, de a gente criar já um repertório diferente. E se Deus permitir, não se preocupe não, que nós vamos chegar lá e a Criativa vai ser primeira mão para estar aí comunicando às pessoas. Muito bem. Pastor Leonardo, para quem não conhece, é pastor da Igreja Assembleia de Deus e realiza um trabalho tão importante de evangelização na região. Fala um pouco do teu trabalho, pastor. Claro, além de músico, né, também compondo a banda Romanos 5, o trabalho também de evangelizador, sendo líder aqui da região de São Miguel, junto com o pastor Nelson da Igreja Assembleia de Deus. Nildo, graças a Deus,
Eu nem esperava você me fazer essa pergunta aqui, mas nosso pastor Nelson é o pastor presidente da igreja em São Miguel das Matas, e o pastor Leonardo é um pastor auxiliar que ajuda ele, e eu tenho algumas responsabilidades, dentre elas eu sou responsável pela parte missionária, né? Eu sou o presidente de missões do campo, e missões é evangelismo. Então, assim, alguém um dia chegou para mim, aqui de São Miguel, e disse que eu era o pastor mais do evangelismo, o pastor da rua, porque eu fazia muito culto em ruas, né? E falava que eu tinha esse talento. Eu agradeci a Deus e é uma missão que nós temos. Eu gosto mesmo, entende, de trabalhar ao público, e as pessoas dizem que realmente eu me identifico com isso, né? Isso é missões, isso é evangelismo, isso é levar a palavra de Deus para as pessoas, se for pela música, né? A música também, evangélico, louvor a Deus, tem um poder, com a participação com a palavra de Deus, um poder muito grande de evangelizar as pessoas. E por isso que eu gosto, né? Eu gosto de som, eu gosto de armar um som, eu gosto de pregar o evangelho, eu gosto de sair com som, porque Jesus falou: ide por todo mundo e pregar o evangelho a toda criatura, né? Cada um Deus usa de uma forma. Então, esse é o nosso trabalho, que na região praticamente toda, principalmente no campo, nas congregações que temos aqui em São Miguel das Matas, a gente faz esse trabalho. Muito bem, um trabalho muito importante de evangelização em São Miguel das Matas e na região inteira, já que o pastor também frequenta outras comunidades de outros municípios. A gente quer deixar os microfones sempre à disposição, pastor. Desejar parabéns pelo trabalho que foi feito na live junto com a banda Romanos 5. A gente sendo parceiros do trabalho que foi feito há 15 dias atrás, e estaremos sempre à disposição. Boa sorte sempre no trabalho aí como evangelizador, pastor. Muito bem, Nildo, muito obrigado. Você me despertou uma coisa. 2019 a gente fez umas cinco, foi seis cruzadas aqui na cidade, na igreja, né? Como nas congregações, Zona Rural, Riachão, Cortamão, Campo Alegre, Monte Cruzeiro, né? E a gente ia com todo o nosso equipamento, todo o nosso material de som. E a gente fez, Nildo, uma escala, uma agenda 2020. Né? Mas por conta da pandemia, a gente não pôde, né? Nem só a gente, como eu creio, todas as igrejas, todos os departamentos, não pôde cumprir essa agenda. E a gente ficou com muita saudade, viu? Querendo realizar esse trabalho, mas devido não ter público, né? A gente não pôde avançar. Então, 2020, realmente, não só nós, como vários grupos, não pôde realizar algum dos seus propósitos. Mas estamos finalizando 2020. Né? Eu creio que, se ainda Deus permitir, a gente, finalizando, porque falta 3 meses ainda, né? Deus permitir, quem sabe até 31 de dezembro a gente pode ter alguma coisa aí, né? E fazer algum movimento. Se não, 2021 chega, né? E eu creio que tudo normalizou com respeito a aglomerações e tudo mais. A gente volta aí nas atividades com as nossas cruzadas para a glória do nome do Senhor Jesus. Então, muito obrigado. Criativo Online, como sempre, ajudando, abrindo seu espaço aqui para nós, né? A todos os nossos amigos, a todas as igrejas evangélicas aqui em São Miguel das Matas, independente de denominação, né? De título de igreja, aos pastores, companheiros, colegas, a todos os irmãos e amigos, ao comércio local, né? Que Deus possa abençoar as nossas vidas. E agradecemos a vocês. Ainda há tempo, né? Faça a sua doação, que o Centro de Recuperação, o Centro de Recuperação, o Bom Samaritano, ainda está esperando o seu quilo, que são 18 pessoas internas que estão ali se alimentando 3 ou 4 vezes por dia. Muito obrigado. Muito bem, no tempo certo, tudo vai voltar ao normal, aliás, no novo normal, né, pastor? Como já havia falado, que algumas coisas preparadas para esse ano, mas não deu certo. Ano que vem,
Com fé em Deus, tudo vai dar certo conforme todos nós estamos planejando. Obrigado mais uma vez, pastor. Estamos sempre à disposição. Dizer ao internauta da Criativa Online que daqui a pouquinho tem Iago Lázaro aí com a live direto do Instagram, trazendo informações do esporte e do entretenimento. Tem amanhã tem uma conexão criativa com entrevistas à tarde com a Cleusa, professora de Amargosa também. A gente vai estar entrevistando aqui via Skype. E também tem um programa de redação. Amanhã pela manhã também tem um Criativa Notícias com Magno Bastos no Facebook da Criativa Online. Fique ligado aí em todas as redes sociais da Criativa. Muita informação para você, inclusive a nossa parceria da live com o Romanos 5, a banda Romanos 5 de São Miguel das Matas. Boa tarde e até a próxima.